Ele quer se focar na noite. Ele não vai gerir feliz, não é minha. Gerir qualquer chance ou mais já para ajudar. Gerir fuma, é só que é feliz por. Esquipa alvos, minha pele pequena. Minha pele mancha. Mama! Estou ali. Então o que é que eu fiz? Te ne blogeriu tai yra? Jo, šitą irgi yra. Čia pušis. Šitą? Aišku.